É, pessoal, o negão atolou ali, a gente deixou. Porque olha, o que é que tem mais? A gente tá indo aqui num lote. Cadeado já. Ei, abriu o cadeado, cara. Olha a casa. Porra, abriu o Olha os cadeado. morceguinhos. Eu sou foda, né? Como é o nome da casa? A casa de quem, Vi? Bruxa de Black. Onde é raízes assim, então? Ai, Dois raiz. quartos, né? Eu não disse a vocês? É dois, caralho. É dois. Tá uma dessa aqui aí já. Aqui é. Olha o terraço. Sai que eu fico você! Dois quartos, ó. Sala, Onde cozinha. a espacinho Nusca. pra guardar. E onde Silvia. Toda no cadeado de pé aqui, ó. Olha. Claro. O piso tá... O piso tá filé. Olha a janelinha. Janelinha, amor. A linha. Hã? Olha, galega, até o quarto. Dá pra botar rede, mano. Já dá pra gente dormir? Tem que dar uma. Mas. Olha a Bia, onde tu vai E aqui, dormir. viu? Olha o que ela abriu aqui, ó. Olha o cupim, a casa do cupim ali, ó. Olha o que ela desceu ali, ó. Lá, ó. Lá desceu, abriu aqui, ó. Puxou aqui, ó. Aí no caso tem que macaquear lá. Botar uma madeira nova, né? Ó a paisagem da frente da casa. Aqui é a sala, viu? Fazer o piso aqui assim novo. É pro... Um pisinho aqui. Todo dia Mas de só manhã. quando abrir isso aqui ao redor, que entra sol, começa a bater sol, já melhora muito. Já. Na casa já muda, já sai essa umidade. Aqui eu limpei tudo, ó. Isso aqui pode ver que é mato fino. Aqui né? é o quartinho de guardar material, né? Material, abre aí, mostra aí. Agora tem uns tonéis aqui, ó, pra gente levar, ó. Tambor. Tambor. Pé de manga, pé de laranja, tem uns 3 a 4 aqui, ó. Eu não derrubei. Escutando a cachoeira. Tá bom. Chegamos na casa, né? Depois a gente vai, eu vou filmar agora a parte que a gente vai lá pro milho, pras coisas lá e pra cachoeira. Já tá aí, ó, a casa já tá aparecendo. A Netinha tá lá atrás, ó, quebrando o trator. Aqui tá outra casa. Já deu uma abertura boa. Solzão já entrando aí, ó. Terra linda, hein? Ó. Estamos limpando aqui. A estrada. Já limpamos lá, ó. Lá os quadrados, trouxe os quadrados pra cá. E o porão da porteira pra fazer aqui, ó. Olha, tá saindo, hein? O tratorzão tá rufando ali do lado da casa ali.
Aqui é o Chiqueirão dos Carneiros. Estradona aí, ó. Vamos terminar de limpar ela dos dois lados. Olha a casona aí, tio. Já tá a casa, ó. Bora, bora, tio. Vem embora pra tua fazenda, pai. Bota essas parcelas no bolso, junta a mulher e cai pra cá. Olha a fazenda, som das águas, Dona Dora. Tá aparecendo já. Estradinha vai fazer ali o resto. Ô Ni, onde foi que é o Batone? Agora olha a madeira embaixo aqui, ó. Toda boa, tá ligado? É. Dormiu aonde? Viu aqui, ó, nesse pé de manga aqui amarrado aqui, ó. Pra casa? É. A fogueira ficou aonde? A fogueira ficou aqui perto da casa aí, ó. Ficou aqui. A gente vai na grota agora. Onde? Ah, embaixo da casa. Tinha o que, Ni? Olha, espera aí, ó. O pessoal tá caçando aqui. De lá da casa. Vamos lá na grotinha. Essa casinha era o que, Nito, sabe? Hein, Nito? Isso aqui era o que, tu sabe? Essa casinha. Galinheirozinho. Garrafa de vidro.
De inverno a verão, é Ni? Aqui onde toma banho, pega água pra beber. Que a gente pode botar uma bomba, né? A casa é ali em cima. Eu acho que não é não, viu? 100 metros. Olha. Como a água é suja. Trator come isso aqui tudinho. Onde o trator não for, que é muito mole. E isso aqui, ó, gordinho. Dá pra o cara fazer igual aquele que o teu amigo fez lá. Mesma coisa aqui. Eita, é mesmo, Só bicho. que você cava, faz uma reprisazinha. Olha os açaí, pessoal. Pertinho da casa aqui, ó. Os pés de açaí, na beira do corgozinho. E que os meninos tá lembrando aqui, ó. Que a gente pode aproveitar essa aqui. Ainda é mais transparente. Não, é transparente igual lá, né? Pode aproveitar e fazer um assoalho daquele. Igual o de Ranivaldo. E aproveitar aqui o corgozinho, ó. Limpinho. Limpa ele mais ainda. E faz assoalho, churrasqueira. Eita, eu nem gosto. E a casa ali em cima. A gente vai agora pra onde? Pegar o milho. Vamos pegar milho agora. Tchau, pessoal. Pessoal, nem filmei direito os açaí daqui. Tem um bocado ali, ó, novinho, na beira do corgo. Olha pra aqui, pessoal. Só pé de açaí, ó. E ainda pode se plantar mais, se quiser. Paraíso aqui, ó. Falta ter cuidado do dono. Mais pé de açaí ali, ó. É tudo arrodeado de pé de açaí aqui. Pessoal, saímos aqui, ó, voltamos. Aquela estradinha do começo. Vamos lá pra cachoeira. A zoada. Não sei se dá pra escutar. A casa é pra lá. E o pasto tá doido pra voltar, ó. Só pasto aqui. Ali pra dentro. Só derrubar ele. Passar o trator. Já vai voltando o pasto.
Tem aquele balneário Cupari que a gente passa, tem uma ponte, a gente passa na Transamazônica. Tem aquele lote que é de frente para a Transamazônica, é o balneário Cupari. Esse aqui já é o primeiro atrás dele. Olha o pasto. A casa fica para ali. Doido querendo voltar aqui o pasto. Aí tem essa descidinha aqui, ó, e a subidinha lá, que a gente vai passar pela aquela grota. E aí, lá de lá ficou o açaizal e a grota. E aqui fica onde Tony ficou doido. Tony nem foi lá na grota. Ele viu só essa água aqui, ele ficou doidinho. Olha a água. Está aí a água. Oi? Porque não dá pra ver. Tá muito fechado ali. Corgozinho. E ali, ó. Olha o açaizão. Só limpar. E lá em cima fica onde era a aldeia dos índios. Tem uma terra boa de plantar. Agora que ainda pode procurar ouro por aqui. E diamante. Olha o pasto. Aí, pessoal, abóbora agora aqui, ó.
fim da cachoeira. Tem 2, 3, 4. Vamos levar mais uma. Vamos levar mais uma. Porque aqui tem uma madura pra gente e uma verde. Vamos pegar uma grande. Cadê a casa? Vazadinha. Só o milho agora pra gente. E a castanheira é onde? Olha aquela derrubada lá. Aí pro povo aí. Vamos deixar as coisas aqui, eu já levo as abóboras. É melhor deixar, não? E leva só uma sacola pra pegar o milho. Mas a gente pode levar as coisas pro caminho ali, ó, pra sombra. Né? Ou não? Vai demorar aqui, vai não, né? Pessoal, olha pra aí. O milhinho que tá saindo daqui. Pronto, pessoal, a gente tava ali, ó. Agora a gente tá aqui na entrada da mata pra chegar no rio. Vamos lá? Agora aqui é uma friezinha, viu? Tava ali no sol, pegando os milho. Ah, castanheira, que coisa linda. Não é porque pelo vídeo não dá pra ter noção do tamanho dela. A trilhazinha. Os meninos ficaram lá pegando milho. Já tá enchendo já uma bolsa de milho. Uma sacola, né? Aproveitar aqui pra poder voltar logo. Olha a outra aqui, ó. Porque no vídeo é difícil ter noção. Rapaz, eu tô morto, hein? Já andou 2 quilômetros. A zoada do rio. Aqui do lado. Do lado aqui é um córrego. As pinguelas pro gordinho passar aí é foda, né? E ninguém espera o gordinho, ó. Eita, valeu a pena, viu? Essa caminhada aqui valeu a pena. Coisa linda. Eita, riozão. Cupari. O lote, no fundo do lote tem esse riozão. Tem uma canoa ali, ó, para atravessar. Ali, do outro lado, é as cavernas que tem. E tem essa cachoeirazinha. Dá pra gente tomar banho aqui, ó. É tranquilo. Eu vou já entrar aqui.
E o velho tá ali, ó. Obrigado, Senhor! Pessoal, olha que paraíso. É isso aqui, ó. Olha só. Os meninos lá atrás, ó, fazendo churrasquinho. Pense no paraíso. Urópolis. Rio, né? Cuparé. Aqui dentro do lote aqui. Tchau, pessoal. Pessoal, 4h40 da tarde. Olha o sol. Acho que não vai dar nem pra gravar a cachoeira. E os meninos estão ali, ó, fazendo um remo. E parece que vem chuva, vai ficar melhor a aventura. Os meninos querem atravessar ali, estão fazendo um remo para atravessar. Lá nas cavernas. Cuparé, o nome do rio. Eu dei um mergulhozinho aqui, para dizer que eu não... Mas tô tão medroso. Na época que eu vim aqui, eu atravessei, fui pra caverna, andei de canoa, tomava banho aqui sem medo nenhum. Perde o costume. Perde o costume, fica medroso, vai pra cidade, fica medroso.
só, a água é transparente. Limpinha, limpinha. Quem ficou com vontade de passar um domingo aqui? Vou dar outro mergulho agora. Olha aí, Bia. Teu pai, olha. Tá parecendo menina aqui, ó. Quer virar índio. Olha, Anuska. Vou pro rio, viu? Vai atravessar, ó, Anuska. Olha. Ele vai lá pra casa dos padres. Tá interessado, né, que é bom. Ele disse que quer vocês aqui, ó. Olha pra aí, que maravilha. Vocês vão ter que vir mesmo, porque eu vou ficar. Eita! E olha o Lagos Baby. Já tá virado ali, ó, pescando. E a cervejinha do lado. E a pitu. Olha a áreazinha aqui, ó. É só dar uma limpada, né? Deixar mais limpinho. O outro remo tá onde, Tony? Água geladinha, bicho. Aqui é abafado, quente, água bem geladinha. Eu vou ali na cascata e gravar pra vocês ali. Lá do outro lado. E a mata aqui, ó. Aqui é o lote. Aqui é o lote perto do Cupari. Esse rio aqui é o Cupari. Dizem que vão fazer uma barragem mais em cima. Olha, nos que ele disse que quer passear contigo aqui, ó, nessa canoa. No Titanic. Diz que é o Titanic. Quando for noite de lua cheia, vai vir pra cá contigo. Au! Olha Tarzan. Esse aqui é Tarzan. Tá levando pra cá? Já deita não, hein? Olha o Lagos Baby. Opa! Opa! Imagina aqui, hein? E aqui o papo já faz essa comida, hein? Só sabe andar de ônibus, aí, ó. Uhul! Lá vou eu. Olha a Juliana. Um barquinho aqui, ó, pra tu. Tchau. Juliana e Jamile. Tchau. E Joaninha. Olha, Elba, disse que noite de lua cheia que eu tô aqui, ó. Pra passear de barco. Quer ir nas cavernas ali, ó. As cavernas do outro lado ali, ó. Deixa eu ver se dá pra pegar. Dá não. É só os buraquinhos, mas tem caverna, tem buraco ali que cabe. Eu já fui lá do outro lado. Dá pra entrar, morcego só a bexiga. Porque cresceu muito essas plantas aí. E aqui é 4 horas da tarde. O solzão. Parece 2 horas da tarde. Olha o índio. Tá furada, viu? Essa canoa não me... Essa canoa tá furada, viu? Olha como são sincronizados. Olha aí, ó. E é de costa. Olha, 2 índios. Olha a sincronia. Olha, tem um padre que tudo isso pra aqui, viu?
Eu tenho que beber que às vezes sai daqui no escuro. Os mosquitos tá te pegando não, Tony? Não. Olha pra onde eles estão indo. Eles têm que subir, porque para descer